E aí, pessoal, tudo bom? Estamos aqui no Dragon Board Challenge. Vou falar aqui com o Fred. E aí, Fred, beleza? Tudo bom, Thiago? Tudo beleza. Bom, pessoal? E aí? Vamos falar um pouquinho do Dragon Board Challenge. É um desafio que a Qualcomm está fazendo com essa plaquinha aqui, que é a Dragon Board. Ela é bem legal, ela é praticamente um celular, só que feito para makers fazerem diversos projetos. E a gente tem vários grupos aqui. O legal é que ela pluga nessa plaquinha aqui, que era 96 boards, você consegue facilmente, coloca uma em cima da outra e plugar vários sensores. A galera tá criando bastante aqui, vamos dar uma olhada nos grupos. Vamos lá dar uma olhada. É um hackathon aqui, o pessoal tá fazendo agora, né? Tem um monte de gente programando aqui. Vamos lá em algum grupo, Fred? Vamos ali no grupo da ponta. Vamos lá que mostrar o que eles estão fazendo aqui, o que eles estão criando aqui. Bom, pessoal. E aí, galera? Tudo bom? Deixa eu mostrar o hardware que é mais legal, né? Vamos começar pelo mais legal, né? Então, pessoal, olha só. Eles criaram aqui, ó, usaram as duas placas, conforme ele tinha dito, tá vendo? Eles fizeram um circuitinho aqui para medir o consumo, né? E a ideia é medir o consumo de residências, né? E aí, com vários medidores instalados, eles conseguem ter um padrão do que está acontecendo na residência em tempo online. Daí manda as medidas daqui, né, para o servidor, é isso? Isso mesmo. Conta aqui pra gente, o que vocês fizeram? Bom, aqui eu tô com um software aqui que tá pegando basicamente os valores lá de corrente, né, já tá tudo convertido. Uhum. Essa leitura tá sendo feita pela placa da T-Mega, então já a Dragonboard já pega, já lê a serial, já tô mandando aqui. A ideia é, esse software que eu tô é basicamente centralizar tudo, empacotar e mandar pro servidor. Bacana. Usando HTTP mesmo, post, um JSONzinho ali, tá indo. Isso aí, vocês criaram isso rapidinho, né, cara? Rapidinho, desde... Desde hoje de manhã, desde, né? Desde hoje de manhã, com a puta ajuda dos mentores. É isso aí, pessoal. Obrigado, hein? Obrigado, parabéns. É isso aí, galera.